Ana Lúcia perguntou de novo se essa calça, se botar na soda cástica e no sabão em pó, será que tira a mancha? Oxente, velho. Oxi. Uma conversa macia dessa de dar massagem. Manda um cheiro pra ela, um cheiro. Oxente. E o Muzão mandou um cheiro no caneco, um cheiro no caneco.